Olá, meus amigos apaixonados por robótica, aqui é o Marcão, do Marcão da Robótica. Estamos aí para mais um episódio da nossa série 365 atividades com Arduino, o episódio número 35. Esse episódio é uma evolução dos episódios anteriores. Então nós usamos o sensor de chuva acendendo um LED, sensor de chuva acendendo 3 LEDs com indicação dos níveis de chuva, agora o sensor de chuva com um efeito sonoro. Além de acender os LEDs, tem um efeito sonoro. Basta você pegar e copiar a ideia o nosso projeto lá do Tinkercad. Copia a montagem, pausa quando aparecer a montagem, copia a montagem do Tinkercad, pega o projeto, o código da IDE do Arduino, copia lá para a IDE e baixa, tá? Pô, Marcão, não sei fazer isso, tal. Me manda uma mensagem, pergunta, pô, Marcão, me explica isso, tal. Vamos lá, né? Vamos trocar ideias, tá? Depois do projeto baixado, na ideia, baixar na nossa placa, tá? E a montagem feita, o que acontece nesse projeto? Conforme aumenta a intensidade de chuva, puxar aqui, tá atrás um pouquinho, isso. Olha só, um pouquinho de chuva, acende o LED verde. Quando um pouquinho mais, o LED amarelo e tem um efeito sonoro. Quando tem bastante chuva, toca uma sirene. Já pensou usar esse projeto nas suas aulas de geografia, por exemplo? Biologia, ciências, falando sobre desastres naturais? Seria bacana, hein? E aí, gostaram? Curte, compartilha, me manda uma mensagem. A gente se encontra.